Fala galera, boa tarde, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje é sábado 29 de fevereiro. Nesse vídeo eu gostaria de comentar com vocês a respeito desse momento que as nossas bolsas mundiais estão passando por essa crise provocada pelo coronavírus. Essa já é a terceira crise que eu vejo a bolsa de valores passar. Como eu já falei aqui em outro vídeo, eu comecei a investir em 2008. E eu gostaria também de comentar de lá para cá o que mudou no meu comportamento como investidor. Em 2008 eu comecei sem saber praticamente nada de bolsa de valores, sem ter nenhum tipo de suporte. E eu lembro que naquela época eu vi as ações caírem 10%, eu já vi também acontecer deles acionarem aquele botão do pânico para poder parar todas as operações da bolsa quando as quedas são muito fortes. Então, passei por tudo isso em 2008, que foi aquela crise provocada pelo subprime nos Estados Unidos. Eles começaram a oferecer crédito imobiliário sem fazer avaliação de risco de crédito. Um exemplo, se as pessoas eles não consultavam SPC nem Serasa, fazendo uma comparação aqui no Brasil, se a pessoa tinha nome limpo ou não, ofereciam o crédito, aquilo gerou uma bolha, estourou e provocou uma crise mundial. E foi exatamente nessa época que eu comecei a investir. A experiência foi muito ruim. Eu lembro que eu peguei um pouco de dinheiro que sobrou lá do valor das minhas ações e simplesmente vendi tudo. Falei que eu nunca mais voltaria a investir na bolsa de valores, porque aquele conceito de que ali seria um cassino onde eu iria perder todo o meu dinheiro. E eu acabei ficando todo esse tempo de lá para cá longe da bolsa. A segunda crise que eu acabei acompanhando também foi aí de 2015 até 2018, onde a gente viu aquela combinação explosiva de recessão da nossa economia com aquela enxurrada de casos de corrupção também que todos os dias eram noticiados, incluindo aí o Joesley Day, que para quem estava na bolsa, a grande maioria das pessoas, foi um dos piores dias de negociação. E agora essa crise do coronavírus que nós acabamos de entrar. Mas a questão que eu gostaria de levantar aqui é se essa crise agora ela é um momento de boas oportunidades, se nós devemos continuar comprando as ações normalmente, ou se talvez o melhor a ser feito seria vender todas as ações, zerar as posições e talvez pensar em voltar a investir somente depois que essa crise passar e voltar àquele ambiente de calmaria novamente. E eu quero usar um exemplo recente do que aconteceu com as ações da Petrobras nesse período de crise de 2015 até 2018, quando as ações da companhia, que foi uma das mais afetadas por essa crise, chegaram a valer até R$ 4,00. E eu fico pensando, quem comprou 1.000 ações da Petrobras naquela época, investiu aí R$ 4.000, e no final do ano passado, do ano de 2019, as ações encerraram o ano aí próximo de R$ 30,00. Então, num período relativamente curto, a pessoa, nós podemos dizer que teve um lucro de aproximadamente R$ 26.000. Então, assim, para quem não tem pressa, para quem não vai precisar do dinheiro agora, eu acredito que esse momento aí, onde boas empresas vão ter desconto sim nas suas ações, elas vão ter aí um pouco de prejuízo na questão da sua lucratividade, na questão da sua produção, mas eu acredito que os fundamentos das empresas eles vão permanecer intactos. Então, quem estiver focando em investir em boas empresas de bons fundamentos, que não tem pressa, né, que sabe esperar o momento certo também para vender as suas ações e que não vai precisar desse dinheiro que você tem disponível agora, eu acredito que é sim uma boa oportunidade para a gente continuar comprando boas ações normalmente, como se nada tivesse acontecendo, visando o longo prazo. E essa crise, como tantas outras que já existiram, vai chegar um momento que ela vai acabar. Eu estava vendo uma reportagem que alguns países já estão prevendo que até o próximo mês de maio já devem começar a disponibilizar vacinas para o coronavírus. E eu acho que o mais importante é a maneira como nós vamos chegar ao final dessa crise. Existe a possibilidade de nós chegarmos ao final com um número muito maior de ações na nossa carteira, compradas aí com um valor bem abaixo do que elas estavam sendo negociadas, e que lá na frente, quando aí voltar esse ambiente de calmaria, de normalidade dos negócios novamente, essas ações compradas baratas agora, elas vão nos possibilitar
ter um lucro muito maior do que se nós tivéssemos comprado fora da crise. Para a gente poder finalizar o vídeo, eu queria deixar aquela frase que é atribuída ao Warren Buffett, que é: compre ao som dos canhões e venda ao som dos violinos. Eu espero que vocês tenham gostado das informações do vídeo e eu vou deixar um abraço para os nossos amigos Pedro Afonso, o Hélio People, o Thiago Menezes, Carlos Guimarães e também para o Otávio Dias. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Desejo a todos vocês aí um excelente final de semana e bons investimentos, galera!